It's about to be a party up in here! Forte o time, teoricamente. Olhe-te Round 1. Ready? Go! Shun'ei! まだよ。それがあなた。それがあなた。 É, rapaz, a travesseira aqui é real. Gosta de fazer costinha, né? Também sei fazer costinha. Também sei dar na costinha. Ready? Go! これはどう? コレバドー! And player one clinches the first round. Sagatona! Essa é a verdadeira Shermie, rapaz. To fight. Ready? Go! Ai! やっ!
boa, boa, boa. Player 2 wastes no time evening the score. Quase que tu paga caro por ter deixado aqui. O ataque tá cheio de barra. Ready? Go! Saco! Não! Vai, agora vai doer. Cavalo! Olha, cara, essa parte aqui embaixo dele. Player 1 needs a miracle. Todo meu novo antiaéreo. Ah, vocês incomodaram o Geese, velho. Ai! Olha, o saco tá cheio, cara. Sai daqui, essa rasteirinha, cara. Mai, Mai é foda. Ready? Go! Outro vai ficar dando rasteirinha. Vai, dá rasteira, vai! Cara, jurava que ele ia pular. That's a new one. Keep an eye on this matchup. Winner! A Mai elogia do Geese, essa é nova. Ih, amarelou? Ah, é não, brincadeira, cara, não é hein?